Vem no grito, ó. Só tem duas opções. Qual que cê vai escolher? Ou vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções. Grita, família. Cê vai escolher? Ou vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem, uou, uou, uou. Pau malucão, vai apanhar tanto que você fica de cama. Vai matar ou vai morrer, não importa, meu tuta. Já morri duas vezes no fim de semana e você tá fudido. Vou te explicando, maluco, que se o quesito rima é aqui comigo. Com você pensar antes de atacar, porque se errar, você tá fudido. Eu penso antes de atacar, antes de responder. Você pra mim é deprimente, então isso te sufoca. Sua própria droga é o que te mata, eu sou 3%. Então que se foda, até porque hoje você se fodeu. É mais interessante ouvir aquela rima ali do que o verso teu. Tá bom, mas ali não teve rima, teve um latido. Você é idiota, você é retardado. Beleza, você tá entorpecido, então você não sente a dor de um soco do caralho. Aí, caralho, que rima ruim. Mas você é tão pior que eu nem preciso rimar. Tá ligado, camarada, que se você vir na minha frente, o cheque vai te amassar. Caralho, que rima ruim. Vou fazer o verso aqui sem pudor e sem caô. Ele mesmo falou isso do verso teu. Ele é cego, demolidor, procurando a rima boa dele. Cadê? Até agora eu não vi na sessão. Então muda seu improvisado, vai pro seriado e vai pra televisão. Não, é o demolidor, camarada. Tô de boné e você tá de toco. Eu sou demolidor, não é deficiência. Minha deficiência que me deu a força, fechou. Mas o rima aí aqui sobressai. É demolidor, dá um salve no Nagô, porque boxeador é o meu pai. Não é a deficiência que dá força, por isso que o verso sobressai. A força tá no ser humano e a deficiência ajuda o seu pai. Eu vou explicar uma fita, fazendo o meu verso sem caô. A deficiência ela te limita, mas ela realça o brilho interior. Não, ela não te limita, tá ligado? O camarada para e pensa, porque às vezes você precisa pra pensar na vida. Então a deficiência é uma benção, cê tá ligado, mano? Vou te explicando, falou de demolidor e cê tá fudido, cê ferra. Tá ligado, camarada? Eu sou demolidor, dou uns beijos na Electra. É uma benção, deficiência, agora eu sou pistoleiro. Olha o jeito que é, todos os lugares da situação, inclusive pro banheiro. Você não sabe como é pras pessoas, por isso que agora pra mim você é tolo. A deficiência ela é muito bem-vinda quando um atleta ganha uma medalha de ouro. Uou! É isso, rapaziada, batalha boa, barulho pra batalha. Uou! Merecido. Rapaziada, da ordem de quem começou pra quem terminou, barulho pra quem gostou das rimas do Gregório. Uou! Barulho pra quem gostou das rimas do Mendes. Gregório é bom. Vocês concordam? Gregório. Tá bom. Na lista perdida. 1x0 Gregório e tudo que vai! Volta! Ele é o Gregório, volta pra Grécia, cortei sua glória. Por isso eu vou rimando aqui sem caô. E eu quero ver se de fato seu raciocínio já não vai ser retrô. Ele falou de cachorro, eu pego aqui essa situação. Olhando a bochecha, o Salvador é o Kiko. Ou da TV, você é o cover Tchutchucão. É o Tchutchucão, tá ligado, camarada? Você se assusta, que Deus te acuda. É o Tchutchucão, mas não é pra baixinho. Não é show da Xuxa, fechou? Vou te explicando uma fita, maluco. Falo de Salvador, olha, eu acho hilário. Você quer falar que eu sou gordo, mas você é magro. Parece um mosquito preso num helicóptero. Não falei que você é gordo nem magro. Você tá mudando o contexto. O cara que nunca tem resposta é sempre assim. Tá ligado que o seu verso é ruim. Ele falou que eu sou magrelo de boa, mas sabe por que eu tenho uma esperança? Ele falou que isso daqui não é pra baixinho, que hip hop é esse que não agrega a criança. Nossa, nunca ouvi essa bosta. Sua rima é uma merda. Como que eu dou uma resposta? Vem se ataque de mente lerda. Ô, maluco, eu nem vou rimar. Vamos rimar porque você é um palhaço. Não rimo, não rimo, não rimo, não rimo, não rimo, não rimo. Só encho linguiça porque é pro seu otário. Todo mundo aqui tem a oportunidade, porque a batalha é pequena, mas eu vou te explicar.
explicar. No rimo, no rimo, sua rima é uma bosta. Parabéns, você perdeu a chance de você plantar e de você vir semear. E é por isso que rimando você não é inteligente. É o tipo de pessoa que nunca vai ter a rima de criança como divertidamente. Como divertidamente, tá ligado, mano, que eu faço no improviso. Divertidamente, mas você não é da minha gente. Você é um merda e olha que eu tô nojinho, fechou? Eu vou te explicando, camarada, como que eu faço, tá ligado, improvisado. É divertidamente, mas eu tô vendo na sua cara, o seu cérebro tá ficando bravo. Olha o Dini, Chris. Você tá travando na minha frente, de fato. É o Chris ou veio, como disse, me disse. Sua rima é toda sem contexto. E é por isso que você é um MC de Araque. Você é uma bosta, nem te carrego na minha costa. É justo a resposta e o seu ataque. É o meu ataque. Tá ligado, camarada, que eu sou o que pega a taxa. Eu sou o DJ Chris Chris, mas eu não posso dar show com o meu nome na faixa. Fechou? Aê, palhaço, cê tá ligado. Camarada, que agora você se soterra. Cuida novo. E você que arranhou o disco do Billy Ocean. Barulho pra batalha! Isso, quem começou pra quem terminou. Barulho pra quem gostou das rimas do Mendes. Barulho pra quem gostou das rimas do Gregório. Tá estranho. Mendes. Gregório. É, rapaziada, o vídeo tá parecido. Tem que pedir mão. Você conta aqui. Demorou, eu conto. Quer terceiro? Mãos para Mendes! Ó, os MCs concordaram, vai ser terceiro round, demorou? Volta na rima, mano. Volta na amizade, não. É isso, o Levante deu o papo. Quem começa? Gregório na voz. 4x2. E só tem duas opções, qual você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem! Mas Araque, meu mano, eu quero um ataque. Vê se você parar de falar bosta. Eu deixei você ir pro terceiro pra ver se você tem alguma proposta, mano. Já ouvi o seu nome em algum lugar dessa cidade, mas percebi que pra rimar aqui você não tem a capacidade. Cruz da sua eu fico. Você tá fudido. Truta é inimigo. Bicho, fudeu por mim. Maluco do caralho, legal. Eu tentei fazer uma intercalada, mas saiu tudo errado. Já ouvi o meu nome, eu tô nesse microfone. Rimando já de fato, eu já sou sujeito. Homem, a diferença dá pra ver aqui nesse proceder. Nunca vi sua cara, sua rima nunca é rara. E eu nunca ouvi sobre você. Você quer falar do que, amigão? Minha situação, meu flow, minha métrica já te deixa no chão. Eu te rebaixo sem querer um esculacho. Mas eu paro e analiso rapidamente. Meu raciocínio é mais preciso. Nossa, que bosta. Cê tá ligado que cê não é meu truta. Cê nunca ouviu o meu nome, ouviu agora. Não esquece nunca, fechou? Vou te explicando, maluco, como eu faço improvisado. Você não ouviu, mas eu sou daqui. Agora eu te mando de volta pro lado. Que lado? Meu Deus, vou pro Monotrilho. Meu lado é de São Mateus, então tá de boa, pô. Até porque, de fato, eu boto em casa, sem ladainha. Eu posso ir pro meu lado com a folhinha de volta pra casa. Com a folhinha de volta pra casa, mas você não é meu oponente. Truta, quase que nem no terceiro, para de ser prepotente. Vai se foder, tenta tirar no maluco. Faço rima e se ajuda. Fala que você é de São Mateus, mas você é puto, você é São Judas. O segundo ele ganhou? Não, ele aceitou sem a votação. Então agora você tá na palma da minha mão. E não deles, é por isso que agora eu vou te matar, cê nem esperou a votação. Terceiro C foi aceitar. Tira o dedo da minha cara, porque você não arruma nada. E se você mostrar maluco, eu te pego até na encruzilhada. Mano, eu nem quero rimar, eu tô cansado. Por que que eu fui na terceira que se arrombado? Era pra mim estar na plateia curtindo e fumando um baseado. O entorpecente que te mata no primeiro round. Eu lembrei, por isso que tipo, você é uma fraude. Não fala na minha vez, não põe o dedo na minha cara. Eu vou improvisar, então porque quando o MC tá rimando, na hora você também quer vir falar. É isso, rapaziada, batalha disputada. Ficou brado. Barulho pra essa batalha, família. Quem começou pra quem terminou. Barulho pra quem gostou das rimas do Gregório. Barulho pra quem gostou das rimas do Mendes. Mendes, próxima fase. Barulho pra quem...